também. Peraí, um pouquinho só, porque doeu. Doeu aqui, na moral, Fraco. Bate menor, pô. E aí, família? Tudo bem com vocês? Tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Se vocês acompanham tudo aqui do canal, vocês devem saber que eu fiz um post lá na comunidade perguntando o que vocês gostariam de saber sobre a gente. Porque nesse vídeo vamos responder os comentários de todos vocês inscritos. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva. Olha, eu deixo seu like. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui do canal. E vai deixando aqui nos comentários sugestões de vídeos pra gente. E não esqueça de seguir nossas redes sociais que estão aparecendo aí na tela. Então, galera, já fizemos todas as seleções das perguntas e agora vamos começar a responder pra vocês. Mas antes de tudo, não se esqueça de deixar o like no vídeo e se inscrever no canal, pois isso é muito importante. Então vamos com a primeira pergunta. Nome difícil. Então vamos à primeira pergunta, mas eu vou passar pra Fraco porque tem uns nomes aqui que eu não consigo falar. Então eu vou falar tudo errado. Eu vou tentar também. A gente vai tentar. Os que eu souber eu falo e os que eu não souber eu passo pra Fraco. Como esse primeiro eu não vou saber falar e vocês vão rirem de mim, eu vou passar pra Fraco e quando eu souber eu falo. A primeira pergunta foi, o NickTube comentou, vocês sempre se dão bem? É claro. Como vocês sabem, todo mundo que tem irmão sempre briga. Demais. Eu e Fraco não é diferente. Nós brigamos muito, mas também nos damos super bem. Nós somos muito unidos. Olha eu, unido. Nem sempre é aquela maravilha, porque Fraco enche sempre meu saco. Aí ele me irrita de uma tal maneira que a gente acaba brigando. Mas é aquela briguinha que não fica sem se falar, entendeu? Quando a gente era mais novo, a gente brigava mais. Agora não brigamos tanto, não. A próxima pergunta é do tio Frieza. Ele fez 4 perguntas. Então eu respondo 2 e Fraco responde 2. Ou a gente vamos variando. A gente vamos respondendo a mesma pergunta. É. Qual o nome da sua mãe? Beatriz. Mais conhecida como Bianca. Ela odeia o nome Beatriz. Nossa senhora. Gente, a minha mãe odeia o nome dela, Beatriz. Odeio. Ela fala que se ela pudesse, ela trocaria por Bianca. Então, o dia que ela aparecer no vídeo com a gente... Qualquer ela vai... dia desse. Meu Deus. Sim. Qualquer dia desse, ela vai aparecer no vídeo com a gente. Ela gosta de ser chamada de Bianca. Vamos então à segunda pergunta do tio Frieza. Quantos anos vocês dois têm? Como vocês já sabem, eu tenho 19, como eu já falei no vídeo anterior. E eu tenho 21. Porra, tudo isso? Vi só 21 aninho. Bem nova. Novíssima. A terceira. Não sei, não. Vou passar pra Fra, porque eu já ia esquecendo e ia já falando tudo, é a empolgação. A terceira pergunta foi, vocês namoram? Eu não namoro, eu tô solteiro. A... 19 anos. Eita porra. E eu sou casada há 5 anos. Vou completar 6 anos de casada agora dia 23 de fevereiro. A quarta pergunta foi, como sua irmã consegue ser tão legal? Que merda, hein? Sabia não? Eu não sei de onde vocês tiraram essa pergunta, que ela é legal. Mas já que vocês falaram, tá bom. Gente, eu sou muito legal, eu sou uma bobona, entendeu? Eu só, não vou falar que eu tenho de só tamanho, porque nem tamanho eu tenho, porque eu sou bem baixo, não sei se vocês já perceberam. É claro. Quando eu gravo, me peco Fraco. Mas muito obrigada por me acharem legal, eu sou essa pessoa aqui que vocês estão vendo. Só sim, ele que é um falso. A próxima pergunta foi do Kaique 2.0. Ele comentou o seguinte: aonde você mora, Flávio? Qual estado? A mulher que aparece, a sua irmã? Pra quem ainda não sabe, eu moro na cidade de Campos dos Goytacazes, estado do Rio de Janeiro. E sim, pra quem ainda está com dúvida, ela é minha irmã. Gente, o André Silva comentou: sua irmã vai criar outro canal? Pessoal, não vou mentir pra vocês, eu tenho vontade de criar um outro canal, mas mais pra frente, porque no momento eu tô querendo me empenhar mais nesse, entendeu? Que nós estamos no começo, depois eu vou fazer, eu tenho vontade de fazer um canal de receitas, porque eu adoro fazer doces, inventar alguma coisa pra fazer, entendeu? Mas futuramente, quem sabe eu não tenha outro canal, mas primeiro o meu foco é nos Irmãos Anjos. Que a gente tem muita coisa legal ainda pra mostrar pra vocês que a gente não mostrou. A próxima pergunta é do Igor Cauã. Quem deu a ideia de criar o canal? A ideia de criar... A ideia de criar o canal... A ideia de criar o canal foi minha.
Essa não, sai, vai. Ai, que burro, dá zero pra ele. A ideia de criar o canal foi minha, poucos de vocês sabem, mas eu tenho outro canal, mas lá eu não apareço. Eu sempre quis ter um canal de vlogs que eu pudesse mostrar mais do meu dia a dia pra outras pessoas, mas eu sempre tive vergonha de aparecer, então eu decidi chamar ela, que não tinha tanta vergonha assim. Aí ele chegou lá em casa, me chamou, eu topei e falei com ele, vamos ver no que vai dar, né? Se der certo, deu, se não der certo, não custou tentar. Mas graças a vocês a gente tá conseguindo, a gente de degrau a degrau estamos subindo e vocês já fazem parte da família Anjos pra gente. Muito obrigada, que é graças a vocês que a gente tá chegando aonde a gente tá chegando. A próxima pergunta é do Daniel Souza, ele comentou 3 perguntas, então vamos à primeira. A primeira pergunta foi, qual é a sua comida preferida? A minha é estrogonofe de frango, batata frita e arroz. Não gosto muito de batata palha, prefiro a batata frita. Na verdade, eu não tenho uma comida preferida. O que tiver, eu como. Mas... Na verdade, eu não tenho uma comida preferida, mas eu gosto muito de salpicão. Vamos à segunda pergunta do Daniel Souza. O que você mais gosta de fazer nas horas vagas? Nas minhas horas vagas, eu gosto bastante de jogar vôlei. E você? Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Assistir séries da Netflix. Eu faço tudo que eu tenho pra fazer. Eu acordo de manhã, vou, caminho, volto, limpo casa, faço almoço. E quando eu não tenho mais nada pra fazer, eu adoro ficar vendo séries na Netflix. E a próxima pergunta do Daniel Souza já foi respondida, mas ela vai responder de novo. Quantos anos você tem? 21. Porra, tudo isso? Só 21 aninhos só. Muito pouco, muito pouco. A próxima pergunta é do Biel Miniboy. A primeira pergunta foi pra Frávio, então eu vou ler e Frávio vai responder pra você. Qual o seu melhor sonho, Frávio? Meu melhor sonho é fazer uma faculdade de educação física, porque eu gosto muito de praticar esporte. Vamos à terceira pergunta do Biel Miniboy. Que dia é o aniversário de você? Eu faço aniversário dia 11 de janeiro, mas já passou. Foi o quê? Semana passada, mês passado. Mês passado. Mês passado. Eu faço dia 7 de junho, faço junto com a minha mãe. Ela faz aniversário juntinho comigo. Olha que presentão. Próxima pergunta, me perdoem se eu falar errado, que é meio complicado, tá, Breno? É do Breno Kawai Word. Eu acho que é isso. Me perdoa se eu falei errado. Então vamos à pergunta. Você grava com o celular ou com a câmera profissional? Ainda gravamos com o celular, mas futuramente vamos providenciar uma câmera para melhorar a qualidade dos vídeos para vocês. A próxima pergunta é do Arthur. Ele comentou, quem você acha que vai sair do BBB depois do Patrick? Gente, eu adorei que o Patrick saiu, eu pulei, eu gritei dentro de casa. Cada um tem a sua opinião. Eu vou dar aqui a minha, eu não sei pra quem vocês estão dando a torcida. Ou qualquer se vocês assistem. É, também. Qualquer coisa vocês deixem aqui no comentário quem vocês acham que vão pra esse próximo paredão. Mas eu quero, eu acho, né? Não é quase uma certeza que o Adson. Mas eu quero que o Adson saia. Porque as atitudes dele, entendeu? Mas a minha torcida tá indo pro Pyong Lee, não sei vocês, mas eu já amei ele, amo as dancinhas. Ele tem um swing, ele não é brasileiro, mas não é que o bichinho tem swing e ele que alegra as festas. Eu tô torcendo pra Rafa Kalimann. E pra essa última pergunta, ela foi do Carapace Power. Ele comentou, 24 horas comendo só arroz. Arroz? É meio difícil. Por quê? Arroz embucha, agarra aqui, só arroz é ruim. Me peça qualquer coisa. Pode ser pra gente experimentar pimenta, eu topo. Mas o que, Frávio? Comidas de cores. Como vocês já viram, nós já fizemos vídeo comendo só comidas amarelas e redondas. Correto. Vocês podem pedir quem come mais comida quente, comida fria. Vocês escolhem, mas menos só arroz.
pode botar um feijãozinho é em cima do arroz. É comer só arroz. Embucha, entala, é horrível. Eu não consigo comer só arroz puro. Quando é uma comidinha que vem alguma coisa que você pode dar uma molhadinha no arroz, legal, mas só arroz puro não dá. Deixa pra falar que eu não sei falar o nome dele. Carapace Power. Deixa aqui nos comentários outra coisa que a gente vai e faz pra você, mas menos um arroz. Você pode até juntar alguma coisinha pra botar no arroz aí, a gente vai. A próxima pergunta é do Daniel Guzmão. Ele comentou: quem deu a ideia de começar o canal? Como eu já disse, a ideia de criar o canal foi minha, mas ele também comentou outra pergunta. Ela está assim: e o que vocês esperam futuramente desse canal? Manda beijos. Um beijo, Daniel Guzmão. Um beijo, Daniel Guzmão. Esperamos futuramente pro nosso canal que ele cresça, cresça muito e que futuramente a gente possa conhecer todos vocês, que a gente, todos os nossos projetos, os nossos sonhos pra gente fazer nele dê certo e se Deus quiser já está dando. Então, gente, esse... Calma, tá focinho, ó. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse tipo de vídeo aqui no canal. Se vocês quiserem ver mais vídeos assim, deixem aqui nos comentários. Nos perdoem se a gente não conseguiu responder todas as perguntas, porque tinham muitas perguntas repetidas. Mas fica para um próximo vídeo. A gente ainda vai fazer mais vídeos sobre esses aqui no canal. E deixem aqui mais tipos de vídeo que vocês querem ver aqui no canal. Deixa sugestões para o nosso próximo vídeo de segunda-feira. Deixa aqui nos comentários o que vocês querem que a gente faça segunda, que nós vamos fazer para vocês. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui do nosso canal. Então vamos terminar esse vídeo por aqui. Espero vocês no próximo vídeo.